Comissão B russo Ministério Público atual investigação ba caso Amo Abito British no José Bernardo Ro Transparência. Presidente da Comissão B, José Agostinho Sequeira Somocho, e a quarta semana, uso Polícia Científica e Investigação Criminal no Ministério Público, atual investigação, no caso Conaba Amabito Brites, no José Bernardo, ou Transparência, no Nê Público, ou Família, até no motivo Lolos, nebe causa Matebiana em Rua Nemate, tambato agora, família Matebiana em resultado, uso processo, né, ou incerteza, no dúvida. Análise sototo, investigação sototo. Nessan konaba autopsia o loro ne ya ministeru publiko. Tebe resultado autopsia ne laos atu fahe ba e mahutu atu ka publiko atu haten ne so ministeru publiko. Ministeru publiko maka nessan naim ba be justisa sira maksi hatete dia ne resultado. Tau ni ne resultado ita bele hatene maka be rua de nia ohoa ka Anesan, seda Portugues dia suicídio e ka homicídio. Dan emak abang bairua Ministério Público sei fosse. Sei kau simu informasaun katap niniam be investigasaun lauhela. Namus anesan. Mai be amu o Amun ini komplikasi lah anesan iya mati hasil. E konforme spesifik hatet. Agora ini resultado hoto so Ministério Público muka pambai rofosai. Mate biang amo abitu José Casimiro Brites mate iha lorong ronulu resen rua fulang agosto hafan hetang asidente iha area dare wanghira mate biang padre abitu José Casimiro Brites so zoven fetoida ho inisial MSR atau bajantar kalang iha dare. Enquanto zoven feto ho inisial MSR nebe nudar uniku sasin ba kontesimento ne mas kita ma fulang rua ona mabetu agora sedak fo informasan ruma ba familia mate biang no publiko relasion ho akontesimento. Cimento refere. Além de ne, Matibian José Bernardo de Jesus Soares, mate ia lorong ida fulan setembro tina ne, desconfia tara ang ia sela detenção comando PNTL município dili, nebe tirolo saifat em proteção. Nebe tu agora, parte competente nebe car processo investigação, ba caso Matibian na rua nia ne, será o fosse resultado autópsia ba público, mas que resultado processo investigação ia no Ministério Público. Felicitas Borges, Zaime dos Santos, GMN.